Olá, sejam todos bem-vindos ao canal. Eu te convido a fazer comigo uma sessão de Ho'oponopono mágico personalizado e direto ao ponto. Uma técnica que ajuda a curar as memórias de dor, traumas e crenças limitantes, permitindo-nos a realização dos nossos sonhos e objetivos. Potencializado com 108 repetições. Vamos começar. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.
Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Insegurança abençoada, eu sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Insegurança abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal. Espero que esse áudio te ajude a melhorar a sua vida. Pode ouvir todos os dias. Beijos e até breve.